Olá, bom dia! Seja muito bem-vindo ao Tudo Mais dessa semana. Hoje, quarta-feira com chuvinha, com garoa, com frio aqui em São Paulo. Olha, hoje tá... Aqui não dá pra pegar a janela toda aberta, né? Nós temos ali, mas olha, tá ventando, hein? Tô vendo aqui alguns trechinhos, uma parte tá um ventinho bom lá fora, mas aqui dentro tá quentinho. E aí, na sua casa, tá quentinho? É, o tempo mudou, gente, tá esfriando. Me conta aí como é que tá o clima na sua região. Tá frio em todo o Brasil ou algumas partes não? No norte, nordeste, o clima continua bem equilibrado. Mande aqui uma mensagem para nós, vamos conversar. Me conte aí um pouquinho como é que tá a sua região nesta manhã de quarta-feira. E nós começamos o nosso programa de hoje com a nossa reflexão. Deve-se doar com a alma livre, simples, apenas por amor. Espontaneamente. Essa frase é de Martinho Lutero. E aí fica pra gente meditar nessa semana da solidariedade, pra gente pensar mesmo o que tem sido a nossa motivação, qual tem sido a nossa motivação em doar, em ajudar, em fazer pelo outro. Tem sido uma motivação espontânea lá de dentro ou tem sido uma motivação pensando em algumas interesses, enfim, né? Fica a meditação, porque é Deus que trabalha em nós, transforma diariamente. E a gente continua aqui no nosso quadro Viver bem mais com saúde, bem mais com alegria, bem mais com elegância. Olha, o nosso time aqui trouxe hoje uma dica muito boa para você, você mesmo, que anda se queixando aí de memória. A memória tá boa, tá 10. Você lembra o que você fez ontem, o que você já tomou no café da manhã? Como é que tá a sua memória aí? Tá em dia? O nosso querido doutor Benedito Amorim traz 10 dicas de como melhorar, deixar ela ainda melhor, né? A nossa cacholinha aqui, ó, a nossa memória. Olá, pessoal, tudo bom? Hoje eu vou passar para vocês 10 dicas importantes de como melhorar o desempenho do seu cérebro, como fazer com que você consiga gravar informações melhorando a sua memória. Então, fique ligado em mais esse vídeo do nosso canal. Bom, seja bem-vindo a mais esse vídeo e antes que você esqueça, já se inscreve aí, já ativa o sininho para receber notificação de novos vídeos e vamos lá. Como melhorar a sua memória? Muitos pacientes vêm no consultório médico do neuro por conta de problemas de esquecimento ou dificuldades de conseguir reter informações novas. Vai no mercado, esquece de comprar algumas coisas, ou então precisa lembrar de um compromisso, tem que anotar, ou então mesmo esquece daquele compromisso. Então, a memória, ela costuma ser comprometida em várias situações, normalmente relacionadas a problemas de estresse, ansiedade, depressão, dor crônica, problemas de insônia. Mas o que você pode fazer, independente de qualquer problema que você tenha, coisas que você possa fazer para melhorar isso daí. Então, aqui vão algumas dicas. E observe que muitas delas você pode até tê-las de forma fácil no seu dia a dia, na sua rotina. Mudando alguns hábitos pode fazer com que você possa melhorar ainda mais o desempenho do seu cérebro e fazendo com que a sua memória melhore a sua capacidade de reter informações e também de buscar essas informações que foram armazenadas. Bem, primeira dica é: consuma moderadamente bebidas alcoólicas ou drogas. Sim, o álcool e determinadas drogas podem fazer com que a atividade do neurônio ela seja diminuída. O álcool, ele é uma bebida que geralmente ele tem um efeito, uma substância que tem efeito depressor no sistema nervoso. Não é depressão, aquele desânimo. Depressor, no entanto, nesse caso, é porque ele deprime, ele diminui o funcionamento do neurônio. Então, mas por que pessoas então bebem e ficam mais alegres, extrovertidas? Porque o álcool, ele vai inibindo áreas que façam com que aquela pessoa tenha juízo crítico e, de certa forma, solte o freio da
daquela pessoa. Mas isso pode fazer com que você acabe diminuindo a atividade de outras áreas do cérebro, entre elas a da memória. E o uso de determinadas drogas também pode acabar, drogas lícitas ou ilícitas. Então, por exemplo, medicamentos calmantes, por exemplo, podem acabar realmente diminuindo o funcionamento, a ação do cérebro, né, o funcionamento desses neurônios. Mas, claro, não pare, não suspenda nenhum tratamento sem a ordem e orientação de um profissional, do seu médico. Segunda dica, durma bem. É claro que assim falando é muito fácil, né? Quem tem problema de insônia não é porque ela quer ter insônia. Logicamente, os distúrbios do sono, eles são sintomas de várias doenças, entre elas, na maior parte, relacionadas a quadros psiquiátricos, como a ansiedade, depressão. Pacientes com dor crônica também, eles estão mais expostos a um sono de má qualidade. Existem várias formas de você melhorar a qualidade do seu sono, mas esse é conteúdo de um outro vídeo. Mas no geral, o que a gente pode resumidamente colocar aqui? O sono, bem dormido, em média de 6 a 8 horas de sono. É claro que cada um tem o seu tempo. Tem pessoas que precisam de mais tempo, outras que precisam de menos tempo. Mas um sono profundo, restaurador, ele pode sim facilitar o desempenho do seu cérebro. Se você tem algum problema para dormir, insônia, e tem dificuldade ou precisa de algum medicamento para conseguir dormir, é claro que muitas vezes você precisa de um profissional para orientar qual que é a melhor forma ou se precisa ou não de algum medicamento para que você consiga efetivamente melhorar o seu sono e a qualidade do sono. Mas tem outras coisas que você pode ajudar também, dependendo da atividade física que você faça. Exercício físico, ele pode ajudar na qualidade do seu sono. Claro que o exercício físico próximo da hora de dormir vai atrapalhar, mas se você faz algum esporte, alguma atividade pela manhã, à tarde, isso pode ajudar bastante. E evitar comer comidas muito pesadas, de difícil digestão, próximo ao horário de dormir, porque isso vai prejudicar a qualidade do seu sono e, consequentemente, o desempenho do seu cérebro, da sua memória. Terceira dica, exercite o seu cérebro. Assim como exercício físico ajuda o músculo, ajuda o corpo, alguns exercícios mentais podem facilitar e até mesmo melhorar o desempenho neuronal. Exercícios que exijam atenção, por exemplo, jogos de memória, jogo de xadrez, onde você precisa muitas vezes antecipar jogadas duas, três vezes à frente, resolver palavras cruzadas, coisas que podem ajudar você a buscar aquelas informações, e quanto mais você exercita buscando informações que estão lá no seu cérebro, mais você tem de melhorar esse desempenho mental. Então, alguns jogos, jogos de tabuleiro, jogos de cartas, palavras cruzadas, xadrez, tudo isso com certeza pode ajudar de alguma forma a melhorar esse desempenho. Quarta dica, alimentação. Existem alguns alimentos que podem facilitar essa parte metabólica dos neurônios. Geralmente, alimentos que são ricos em um tipo de gordura boa, que é a ômega 3. Então, alimentos que, por exemplo, atum, salmão, soja, sardinha, linhaça, ovos, esses alimentos, eles são ricos em ômega 3. Ômega 3, ele é um tipo de gordura que vai fazer parte da membrana e da célula do neurônio. Então, ele ajuda no metabolismo neuronal e também na composição, na restauração desses neurônios. De certa forma, protegendo eles contra doenças e contra situações que possam acabar levando a problemas circulatórios cerebrais. Porque o ômega 3, ele também é importante na saúde cardiovascular. Então, para limpar as artérias, para poder fazer com que você tenha uma melhor circulação no cérebro, o ômega 3, ele também acaba agindo de forma muito, muito boa, protegendo você. Quinta dica, exercícios de relaxamento, técnicas como meditação, hipnose, yoga. Isso faz com que você consiga, além de trabalhar a sua mente, provendo um estado de relaxamento, conduzindo você num alívio de estresse, de tensão, isso também otimiza e aumenta o trabalho neuronal. Além da meditação, yoga ou hipnose facilitarem o relaxamento, né, e consequentemente a memória, ele também vai interferir positivamente na qualidade do seu sono. Técnicas de relaxamento como essas, elas ajudam para que você alcance o nível desejado de estado do seu corpo e do seu cérebro para facilitar o sono e, consequentemente, tudo de bom que pode vir em decorrência disso. Sexta dica, exercícios de associação. Quando você precisa guardar uma determinada informação, então, se você puder trabalhar com
que eles, com aquela informação, associando a figura, colocando uma historinha, por exemplo, ah, eu preciso lembrar de girafa, bola e elevador, por exemplo. Conta uma historinha para o seu cérebro e com essa historinha ele pode ajudar a poder guardar aqui. Ah, a girafa jogava bola e depois pegou o elevador para subir no, na sua casa. Por mais doida que seja essa história, às vezes isso facilita para que você consiga reter aquelas palavras ou qualquer outra informação que você queira para sua rotina. Exercícios mnemônicos, quando você está estudando para alguma prova ou para algum concurso, então você fazer associações e exercícios mnemônicos de montar essas historinhas ou frases ou poesias, tudo isso ajuda o seu cérebro a criar mais conexões e reter ainda mais aquela informação essencial para aquilo que você quer usar. Atividade física. Sim, o exercício físico, como a gente já falou ali atrás, ele vai ajudar bastante na qualidade do sono. Mas, além do exercício físico, melhorar a qualidade do sono, fazendo com que você tenha um sono mais reparador e, consequentemente, você consiga consolidar aquelas novas informações e preparar seu cérebro para o dia seguinte, o exercício físico ele vai ajudar na circulação cerebral, ativando todo o metabolismo que vai favorecer a limpeza de artérias e vasos cerebrais, melhorando a circulação e, dessa forma, também diminuindo os riscos de doenças cardiovasculares, como o próprio AVC. Oitava dica. Bem, tome nota. Se você quer guardar alguma informação, não se envergonhe de tomar nota, porque quando você tem uma informação para ser armazenada, se você passa essa informação por mais de uma via, por mais de um meio para o seu cérebro, ele consegue reter isso de forma mais fácil. Então, é a mesma coisa quando você vai estudar uma matéria, eu falo, leia aquilo, leia em voz alta, escreva, faça desenhos, anotações. Ou seja, a mesma informação, ela foi transmitida para o seu cérebro através de diferentes canais de comunicação. E isso ajuda consideravelmente você a consolidar aquela informação. Nona dica, tome bastante água. O cérebro, quando ele está hidratado, através do consumo de água de forma adequada, evitando a desidratação, isso, consequentemente, melhora a circulação cerebral. Quando o cérebro, o neurônio, ele percebe que você aumenta o nível de concentração do sangue, o sangue fica mais grosso, e isso pode acabar fazendo com que você tenha um efeito tóxico para os neurônios e diminua bastante o rendimento neuronal em vários aspectos. Então, uma boa hidratação, uma hidratação adequada, vai fazer com que você efetivamente melhore o desempenho desses neurônios e facilite a sua vida em vários aspectos. E décima e última dica. Na dúvida, procure um profissional, um médico, seja neurologista ou psiquiatra, eles vão orientar você ao que você pode fazer para poder melhorar ainda mais e identificar se o seu problema de memória é algo fisiológico, funcional, algo benigno, ou se pode sinalizar alguma doença que mereça uma atenção mais especial. Se você gostou dessas 10 dicas de como melhorar o seu cérebro, então já deixa o seu like, compartilhe esse vídeo e fique ligado em mais vídeos aqui no canal do Dr. Benê Amorim. Até mais! Muito bem, olha só que dica maravilhosa essa para a gente ficar em dia com a memória. A gente estava aqui no estúdio conversando agora há pouco, né? Estou com um convidado, já revelo. E nós estamos falando sobre isso, sobre a memória, como essas práticas, um sono bem dormido, uma noite bem dormida, uma atividade física, um descanso, como isso tudo pode influenciar e, de certa forma, ajudar. E aí aquele problema que você fala assim, eu não estou com a memória um pouco ruim, não é tão isso não, é um cansaço mesmo, é um estresse. E com essas dicas aí em prática, teste, tenta fazer o máximo que você puder dessas 10 dicas e aí depois você verifica. Se a questão não melhorar mesmo, aí eu acho que é melhor procurar um médico, ajuda de um profissional pra gente, né, tá cuidando aí da nossa saúde. Mas a gente continua aqui com a nossa programação e eu tenho um recadinho pra você, exatamente pra você que é daqui de São Paulo ou de fora também. Você está convidado a participar do Fórum de Ciências Bíblicas. E quem vai explicar para a gente um pouquinho sobre esse fórum é o nosso reverendo Vinícius Lacerda, ele que é o secretário regional da Sociedade Bíblica do Brasil e está aqui com a gente hoje para falar desse evento. Exatamente. Olá, pastor, bom dia, seja muito bem-vindo. Bom dia, Tainá, muito bom sempre voltar a essa casa, que é nossa, né? Até porque, além de secretário regional da SBB, sou pastor auxiliar aqui da casa. Sim. Também. Então, uma alegria
e a gente poder compartilhar e falar do Fórum de Ciências Bíblicas e detalhar mais um pouquinho. Muito bem. Agora pela manhã vocês acompanharam ele aí na Vida Devocional, né? Ele já começou amanhã aqui da IPPTV trazendo uma palavra para a gente. E agora ele traz um recadinho importante. Eu gostaria que o senhor explicasse, né? Já foi anunciado em alguns cultos, a gente está falando sobre o fórum que vai acontecer agora, mas eu gostaria que o senhor explicasse a essência, né, para quem está em casa e fala assim, tá, o que, que é exatamente? Eu posso participar? Não posso? Qual que é a ideia, assim? Exatamente, Tainá. O Fórum de Ciências Bíblicas, ele é muito especial, porque ele é trazido pela nossa sede nacional da Sociedade Bíblica do Brasil. A sede da SBB fica aqui em São Paulo, aqui em Barueri, onde é a nossa gráfica, a gráfica da Bíblia. E eu estava até conversando hoje mais cedo, Tainá, com o reverendo Mariano, e eu falava assim, reverendo, eu não sei se o senhor sabe, mas a gráfica da Bíblia, da SBB, é a única gráfica exclusiva para a impressão da Bíblia. É, a nossa gráfica é a maior gráfica para exclusiva impressão da Bíblia. E a nossa sede fica lá. Mas, enfim, essa é a 18ª edição do Fórum de Ciências Bíblicas, que é realizado ali no Centro de Eventos de Barueri. Onde fica o Centro de Eventos de Barueri? No mesmo lugar do Museu da Bíblia. Então, se você coloca lá no seu GPS, Waze, por exemplo, você vai ver lá, Centro de Eventos de Barueri ou Museu da Bíblia, o evento é nesse lugar, 18º Fórum. Agora, qual é a temática? E, claro, a data, né? Importante. Gente, já é amanhã o primeiro dia do Fórum. Quinta-feira começa, ou seja, dias 11 e 12 de agosto, começando sempre às 15 horas, e se estende à noite, porque são várias palestras, e a essência são palestras bíblicas de aprofundamento acadêmico, mas numa linguagem muito simples que todos podem entender. Uma linguagem leve, que até uma criança, um adolescente, no início da adolescência, pode ir para o fórum e ele vai compreender conteúdos profundíssimos, teológicos, a respeito de determinados assuntos. Muito legal. Qual é o tema, então, né? Acho que essa é a pergunta-chave, e o pessoal da técnica já colocou a imagem aí um pouquinho, que é a Bíblia, o livro da paz. Esse é o tema. Por que, Tainá? Porque, assim, num período tão polarizado que a gente está vivendo, de divisões constantes na sociedade, você tem ideologia política, você tem todo tipo de ideologia que está, assim, permeando, muitas vezes, conflitos na sociedade. Aliás, por que não falar também da guerra da Ucrânia? Sim. Que é um conflito, né? E o ser humano, ele tem, assim, desde o seu desenvolvimento lá, alguns conceitos sobre paz. Mas a paz de Deus, que é esse livro aqui, que é o livro sagrado, é a paz que excede todo entendimento. E a paz de Deus é muito diferente do conceito de paz do mundo. Porque Jesus, lá em João 14, 27, vai dizer assim, ó, a minha paz eu deixo com vocês. E eu não deixo como o mundo dá, mas a minha paz eu vos dou e vocês, por favor, não tenham medo, né? Não fiquem angustiados. Jesus fala, faz esse apelo, não tenham medo de nada, porque a minha paz é diferente do mundo. Conceito de paz no mundo, rapidamente, ausência de guerra, ausência de conflito. Ou muitas vezes, quando há o conflito entre partes, até na justiça, muitas vezes, o ser humano entende que ele tem paz quando o outro lado é derrotado. E para Deus não é assim. Não é a derrota do ser humano, um para com o outro, mas é uma paz que vem dele, primeiro, para religar ao ser humano a ele mesmo. Ou seja, a paz é um dom de Deus. O shalom bíblico é a essência de Deus para que o ser humano retorne para ele. Aí você vai ter no shalom ali diversas derivações. Paz material, sim, você vai ter paz porque Deus te presenteia com o seu... ele é o Jeová Jireh, o Deus de toda provisão. Então você tem paz na provisão de Deus. Paz espiritual, que é o principal. Paz com o seu próximo. E aí na religação da cruz do Calvário, a gente só pode ter paz. Porque primeiro, nós éramos militantes contra Deus por causa do pecado. E Deus vem até nós e desmancha o poder da morte e do pecado através do seu Filho na cruz. Então esse é o primeiro conceito de shalom. Shalom é o Deus que te dá um presente, a paz dele através do seu filho. O que, que eu faço com essa paz que eu tenho agora, do conceito bíblico, né? Que é tudo sobre Jesus, esse livro diz aqui, né? Eu tenho paz com você, Tainá. Eu tenho paz com os meus amigos, eu tenho paz com a minha família, porque
onde mais, né, a gente tem conflito também dentro da própria casa. E o perdão de Deus nos promove o perdão para com o próximo. O relacionamento vertical da cruz do Calvário traz também um relacionamento horizontal com o nosso próximo. E tudo isso tem a ver com paz. Então, se você quer estar com a gente, aprofundar nessa temática, a paz da Bíblia, a Bíblia, o livro da paz, é o que você precisa e eu também preciso. Amém. Verdade, pastor. Quero fazer um elogio, porque essa capa tá linda, viu? Ah, gostou da capa? Dá um zoom aqui, ó. Olha que capa linda. Essa aqui é a minha de uso, já tá um pouquinho usada, mas você encontra aqui na editora Ezion, você encontra essa Bíblia. Este livro é sobre Jesus. É tudo sobre ele, né? É tudo sobre ele, gente. Eu quero até aproveitar, ó, e mostrar, porque a gente sempre deixa aqui no balcão também essas opções de capas. Olha, maravilhosas. Que bonitas essas. Feitas conosco lá, da SBB. Muito bom, muito bom. Gente, dá uma olhadinha depois na sua Bíblia, ó, só para você saber, curiosidades, né? Mas sempre vai estar lá, SBB, que é a Sociedade Bíblica do Brasil, que é onde nós temos, né, as impressões nessas obras pra gente. Exatamente. Quero aproveitar e chamar um videozinho de chamada do 18º Fórum. Vamos Joia. Assistir. Olá! Eu sou Marcos de Almeida e tenho o privilégio de ser um dos palestrantes do 18º Fórum de Ciências Bíblicas. Olá, sou Kali Magalhães e estarei no 18º Fórum de Ciências Bíblicas. Eu sou Edson de Faria Francisco e estarei no 18º Fórum de Ciências Bíblicas. Olá, bendiciones. Eu sou Marlon Winnett, consultor de traduções das Sociedades Bíblicas Unidas. Para mim é um grande prazer ser um dos palestrantes, oradores, em el 18º Foro de las Sociedades Bíblicas de Brasil. O 18º Fórum de Ciências Bíblicas acontecerá nos dias 11 e 12 de agosto, quinta e sexta-feira, no Centro de Eventos de Barueri. E o tema esse ano é a Bíblia, o livro da paz. É um tema super interessante e super atual. O evento contará com uma série de palestras e apresentações, entre outras atrações, que destacarão mais uma vez a Bíblia Sagrada. Portanto, se programe, agende 11 e 12 de agosto. Para saber mais e inscrever-se, acesse sbb.org.br. E você é o nosso convidado. Espero você lá. Espero você lá. Até lá. Bendiciones. Abraço. E estamos esperando para indagar e aprender juntos mais de essa linda palavra de Deus. Muito bem, que convite assim, acolhedor, convite gostoso, né? Muito bom. Vale a pena, assim, gente, você, não sei como é que está a sua programação na semana, mas vale a pena você pegar a sua agenda, olhar novamente, verificar, ver se dá para remanejar alguns compromissos e participar. Mas a grande pergunta também é essa. Ali nós vimos que tem o site para você fazer sua inscrição, tem como, já sabe que vai ser presencialmente, onde, mas e online? Também dá para participar, pastor? Ô, Tainá, essa pergunta é muito boa. Sim, se você está em outro estado, e obviamente tem muitas pessoas de todo o país e do mundo assistindo a gente aqui, você pode participar online. Você pode se inscrever para o online no sbb.org.br. Vou repetir, acesse nosso site, sbb.org.br, e procure lá, vai aparecer logo ali um bannerzinho digital indicando 18º Fórum de Ciências Bíblicas. E aí você pode participar online com a gente. Também presencial. Se você está no estado de São Paulo, se você está na cidade de São Paulo, gente, Tainá, vai ser maravilhoso presencial. Sabe por quê? Vai ter perguntas e respostas com os participantes. Legal. Então, quem tiver presencial vai poder mandar suas perguntas ali e tal. E fora isso, nos intervalos, você vai estar dentro do Museu da Bíblia. E aí você vai conhecer o Museu da Bíblia, se você não conhece ainda. Vai ver lá a réplica da prensa de Gutenberg, a primeira prensa do mundo que imprimiu primeiro a Bíblia de Lutero, né? A Bíblia da Reforma. E, ao mesmo tempo, você vai ver a menor Bíblia do mundo completa, que só pode ser lida através de uma lupa.
você vai ver também, por exemplo, a réplica da armadura de um soldado romano. Ou seja, esse é o Museu da Bíblia, você vai estar lá dentro participando do fórum e vai ser lindo demais. Vem com a gente. Muito bem, reforçando o site para inscrição? sbb.org.br. Muito bom, obrigada, pastor, obrigado pela participação. Eu que agradeço. Por abrir esse espaço também, permitir a gente divulgar um evento como esse. Não, eu que agradeço, a IPPTV é sensacional. Ai, amém. Deus abençoe. Deus abençoe. Obrigado, gente. Deus abençoe. Fiquem na paz e vem com a gente no Fórum de Ciências Bíblicas. Ó, gostei do convite. Vou me programar aqui, hein? Muito bom, gente. Que legal, né? A gente ter essa programação tão especial. Ainda mais para você que está aqui em São Paulo, que busca uma alternativa, busca alguma programação diferente. E essa tá para lá de especial mesmo, né? E online também, se programe. Acesse o site agora mesmo e faça a sua inscrição. Quero aproveitar aqui e mandar uma mensagem aqui da Delva. Ela falou, bom dia, Tainá, pastor Vinícius e toda a equipe do Tumais. A Tamar está aqui também, bom dia, Tainá. O César, que dirige o louvor, é compositor e faz tempo que... Ah, tá, que está mandando mensagem. Olha, tudo de bom com ele, Deus abençoe. Tamar, da Central de São José dos Campos. Muito bom, vamos acompanhar aqui. Ó, bem, vamos acompanhar aqui. E ficar aqui ligadinho, você pode mandar sua mensagem, deixar seu recadinho aqui, que nós vamos interagir. Mas agora eu quero falar também de um parceiro nosso aqui, que é o Finger Morumbi, é isso mesmo, Finger Móveis Planejados. Você que está pensando em remodelar a sua casa, em transformar um ambiente onde você vive aí, onde você mora, onde você trabalha, essa é a dica para você. Conheça um pouquinho mais sobre essa empresa. Fundada em 1978, a Finger Móveis Planejados tem inovação em sua vocação. Traz garantia de 8 anos graças ao seu moderno Parque Fabril localizado no Rio Grande do Sul. A nossa loja está localizada no Portal do Morumbi e conta com 400 metros quadrados de showroom com diversos ambientes para você se inspirar. Nossa equipe é altamente treinada, formada por arquitetos e design de interiores, prontos para transformar ambientes e te surpreender. Temos o compromisso de transformar ambiente para o bem-estar das pessoas, com projetos inovadores e a tradição que já dura mais de 40 anos. Nossos projetos são exclusivos, feitos para atender todas as suas expectativas. São pensados para a usabilidade e função do seu espaço, além de privacidade, relaxamento e bem-estar. Transformamos seus sonhos em realidade. Nos sigam nas redes sociais. Traga sua planta e se surpreenda! Muito bom, olha só que dica boa para você que quer aí mudar o seu ambiente. Então já sabe, os dados aqui, ó, fingermorumbi.com.br ou vai no Instagram, @fingermorumbi. Quer mandar um WhatsApp? 11-99018-7891. Finger, a sua melhor opção em móveis planejados. E a gente continua, o nosso tá nas redes, que tá ali chamando atenção, tá todo mundo compartilhando. Eu acho que foi a notícia da semana, né? Tá todo mundo ansioso aí, aguardando mais informações, né? Tô falando do quê, gente? Tô falando da Copa do Mundo, do novo uniforme, né? Da nova camisa da seleção. Mas quem vai contar pra gente, trazer os detalhes dessa novidade pra todo mundo, é o nosso querido Henrique Torres, que preparou um material muito especial pra você. Confira. E aí, meu povo, tudo bem? Tudo bem aí, você que tá assistindo Tudo Mais agora? Bom, pra você que não me conhece, meu nome é Henrique e você pode ver que eu estou em clima de Copa, né? Bom, se você não curte futebol, eu tenho certeza que Copa do Mundo você acompanha. Aliás, quem não se reúne pra ver um jogo da Copa, né? Mas aí você se pergunta, quem é esse louco que aparece com o chapéu de bobo da corte, camisa da seleção brasileira, do nada no programa da Tainá? Bom, caso você não saiba, eu tô passando aqui pra falar sobre o lançamento da nova camisa da seleção. E eu não sei se você viu, mas essa camisa tá cabulosa! É isso mesmo, tá muito linda. Não só a amarela, como a azul também. E agora eu vou mostrar todos os detalhes das duas camisas pra vocês, então vem comigo. Bom, minha gente, o primeiro detalhe que eu queria mostrar pra vocês no primeiro uniforme, a tradicional amarelinha, é a estampa dessa camisa. Olha isso, que coisa mais linda. A estampa é como se fosse a pele da onça pintada.
porque essa camisa tem como homenagem as onças pintadas, né? Que são o símbolo do nosso país, é o animal que é o símbolo do Brasil. Então, a fornecedora da camisa da seleção fez essa estampa e olha como ficou lindo, olha os detalhes, olha que coisa mais legal. O segundo detalhe que eu queria mostrar para vocês e que, na minha opinião, é o mais bonito e o mais legal de todos é o botão da camisa. Olha que legal que a fornecedora fez. Colocou como se fosse a bandeira do Brasil e o botãozinho é azul. Olha lá a bandeira do nosso país pequenininha na nossa camisa. Olha que legal. Fala se esse não é o detalhe mais lindo do mundo. E por último, ela inteirona aí, ó, vocês podem ver os detalhes da gola, das mangas, o símbolo da Nike azul, que geralmente era verde nas camisas amarelas. Então tá ela aí, ó, toda bonitona pra vocês verem. Esse é o primeiro uniforme da nossa amarelinha. Outro detalhe que eu queria mostrar pra vocês, que tá aí aparecendo na camisa azul, mas tem em ambas as camisas, tá bom? É esse garra brasileira que tá escrito na nuca. Na parte de dentro de ambas as camisas. Como eu falei, é para homenagear as onças, né? E o slogan é veste a garra. E não só de garra da onça, mas também o sinônimo de força de vontade, de luta, de gana. É isso que a seleção brasileira está tentando implementar para essa Copa de 2022. Então é a garra brasileira, eles vão vestir a garra. Agora falando sobre a camisa azul, vocês podem ver o primeiro detalhe, né? Que é a manga, que tá na mesma estampa da primeira camisa, né? Aquela estampa de onça que eu contei pra vocês. E olha como ela ficou verde, puxando pra um degradê azul, né? Ficou muito linda essa manga da seleção. Olha isso, que coisa mais linda. E ela aí pra vocês também, inteirona. Ela não tem muitos detalhes, não tem um lado chamativo na gola, mas as mangas estão muito diferentes. E o símbolo ficou verde, né? Que geralmente era branco. Então também teve essa modificação aí. E essas são as camisas da seleção para a Copa do Mundo em 2022 no Catar. E aí, gostou? Qual camisa você gostou mais? Qual que você aprovou? A azul ou a nossa tradicional amarelinha? Comenta aí embaixo, eu quero saber a sua opinião. E é claro, você acha que o Brasil leva o Hexa esse ano em 2022? Eu não sei você, mas eu tô maluquinho e eu quero essa Copa. Vamos! Olha, te confessar que as duas ficaram lindas, hein, ó. Tô até com a bola aqui, eu tô maluco pra essa Copa, chega logo! Sensacional, hein, meu amigo? Que trabalho lindo, Henrique, que graça, parabéns aí por trazer pra gente essa notícia tão fresquinha, pra gente ficar super ligadinho. E acho que tá todo mundo já ansioso, né? O ano tá tão corridinho, tá todo mundo assim, com tanta política, é isso, é aquilo. Mas nós temos a Copa do Mundo e vamos todo mundo preparar, né, pra torcer junto. É super divertido, né? E quem sabe aí, ó, de uniforme novo, hein, em casa. Fica aí essa dica, mais essa opção pra você. E a gente segue aqui, eu sigo lendo alguns comentários, da Rosana Ramos está com a gente. Bom dia, amados. Novamente por aqui, na companhia da Melhor TV, nos meus momentos de recuperação. Amém. A Kátia Furtado, bom dia, Tainá. Dani Carla, Deus abençoe grandemente todos os pastores e irmãos, em nome de Jesus. A Cleude Rocha, também bom dia, Tainá, de Camacan, Bahia, da Igreja Presbiteriana de Louventura. A Alessandra, aqui dando um bom dia para todo mundo. É, a Delva, a Elma, preciosidades, bom dia, amigos e irmãos. E, Tamara, olha só, eu entrei em contato com o César, tá? Eu sei, o César Elber, liguei pra ele, mandei mensagem pra ele, vou aguardar a resposta dele, mas tá tudo bem, sim, meu irmão. Assim que tiver alguma notícia, eu puder compartilhar aqui, eu faço aqui, eu trago essa mensagem ainda durante o nosso programa de hoje, tá? E a gente continua, sabe por quê? Porque agora é hora da nossa perguntinha, dos nossos conhecimentos gerais. Eu quero saber como é que tá seu nível aí, como é que tá, hein? Ó, se liga aí no nosso Perguntados de hoje. Muito bem, eu tô aqui, ó, vidrado, olhando pra telinha. Vamos lá. Pergunta de hoje, vamos ver se aparece ali. Qual é a montanha mais alta do Brasil? Qual a montanha mais alta do Brasil, gente? Pico da Neblina? Pico Paraná ou Monte Roraima? Qual dessas opções? Você já conhece? Você já foi? Você sabe de quem que eu tô falando? Então, ó, comente no nosso chat, deixa aqui que eu vou logo mais
antes de revelar a resposta correta, eu quero ler as mensagens e quero... A gente aprende juntos aqui, né? Eu quero ver a sua opinião. Pico da Neblina, Pico Paraná ou Monte Roraima? Qual a montanha mais alta do Brasil, gente? Então, comente. Nós vamos para um rápido intervalo e nós voltamos já já com essa resposta, viu? Com essa resposta e com mais novidades para vocês aqui na nossa programação. Ainda hoje nós vamos falar sobre estilo pessoal de verdade. Você conhece o estilo pessoal? Você sabe qual é? Quem vai conversar com a gente para falar sobre esse tema é a nossa querida Vivi Cardinale. É ela que é consultora de imagem e estilo, então não saia daí. Voltamos já já. Cem mil seguidores, essa é a meta do canal do Reverendo Arival Dias Casimiro no YouTube. Faça sua inscrição, ative o sininho e receba todos os dias mensagens de fé e encorajamento. Além das pregações, você vai ter acesso às devocionais, meditando nas promessas e outros conteúdos criados exclusivamente para essa plataforma. Acesse youtube.com/Arival Dias Casimiro. Curta os vídeos, comente e compartilhe. Entre nessa campanha e avise seus amigos e familiares para se inscreverem. Vamos levar a palavra de Deus adiante. Reverendo Arival Dias Casimiro no YouTube. Rumo aos 100 mil seguidores. O PH é um ministério de homens. Ok? E o foco é a aplicação da palavra de Deus na vida cotidiana do homem. Em poucas palavras, assim, o PH é ao mesmo tempo vitamina, é remédio e é tratamento. Pode ser dificuldade conjugal, dificuldade com a família, né? Problemas no trabalho, no emprego ou desemprego. Uma das atividades que nós desenvolvemos na UPH são palestras mensais com assuntos de interesse do homem. Então está ligado a finanças, saúde, bem-estar, atividade física, economia, tendências de mercado, área profissional, problemas conjugais. Como é que você lida com essa situação? E a questão não é só problema, não. A UPH é alegria. A UPH tem muita atividade social. Tudo que o homem gosta, churrasco, futebol, vôlei. A programação da UPH não é um culto, mas é uma forma de aplicarmos a palavra de Deus e, através do nosso testemunho, do nosso viver, cultuarmos a Deus, dando um bom testemunho aí fora. Esse é o intuito da UPH. A IPPTV faz 2 anos com muitas novidades. Agora suas manhãs de quarta-feira vão ficar muito mais musicais com Palavra e Viola. Às 7:30 da manhã tem louvores ao som da viola caipira e reflexões bíblicas com o comando de Vitor Quevedo. Palavra e Viola. IPPTV, a sua TV missionária. A IPPTV faz 2 anos com muitas novidades preparadas para você. De segunda a sexta, a partir das 10:15 da manhã, Tainá Félix te espera para dividir experiências, histórias de vida e compartilhar emoções. Vamos te deixar informado, receber convidados especiais e ficar de olho em tudo que está bombando na internet. As suas manhãs com muito entretenimento, culinária, bem-estar e tudo mais. IPPTV, a sua TV missionária. De volta e você tá aí ligadinho e eu tô aqui, ó, com ela. Ai, gente, mais um minuto muito bom. Aqui vai ser um minuto zion, né? Nosso momento da gente falar das novidades, promoções, lançamentos. Esse é nosso espaço. E a Fernanda Lopes, como você já conhece, ela que é coordenadora de marketing da Editora Zion, tá aqui e, ó, pilinha, hein? Tem uma pilhazinha aqui boa pra gente de dicas, né, Fê? E aí, o que você conta pra gente? Qual a novidade de hoje?
Bom dia a todos que nos assistem. Bom dia, Tainá. Bom dia. Nós trouxemos alguns livros que a gente quer mostrar de lançamento para vocês. A gente falou um pouquinho desse último lançamento que nós tivemos, né? No domingo passado. Somente pela Graça, de Charles Spurgeon, um autor que a gente gosta muito. Esse livro é maravilhoso, a gente teve o lançamento esse domingo, foi sensacional. Muita gente gostou e comprou esse livro, no nosso site também está bombando de vendas, graças a Deus. A gente fica muito feliz com o resultado, com isso, que os irmãos têm elogiado, né, esse trabalho também. Esse livro, ele fala sobre a graça de Deus nas nossas vidas, e o autor diz que o objetivo dele com esse livro é unicamente e exclusivamente apresentar a graça de Deus por meio de Jesus Cristo. Então ele fala sobre o plano de salvação, um livro ótimo para a gente, para nós cristãos que já temos algum tempo de caminhada na fé, para sermos, termos um refrigério, e também para uma pessoa que não conhece ainda Jesus, não conhece a Deus. Então também é um livro que você pode dar de presente para evangelizar. Nós temos ele vendendo a unidade, mas também temos um combo de leve 5 e pague 4. Então, se você tiver com um plano missionário, quiser evangelizar a vida de alguém, é só adquirir o combo. Vai ser maravilhoso, tenho certeza que as pessoas vão gostar. É uma leitura fácil, gostosa e, assim, é Spurgeon escrevendo, né, gente? Então, não tem nem o que falar. Se você ainda não conhece, fica essa nossa dica para você. E se você ainda não é um leitor assíduo, você fala, ah, mas eu tenho dificuldade de ler. Por que que eu falo que é uma leitura fácil? Porque ele, dentro, né, as páginas, é uma letra boa para ler, é um espaçamento, tem a capa, a contracapa, tá um livro muito bonito. Inclusive, Fer, eu vou chamar um videozinho que nós temos falando sobre a obra. Vamos ver? Somente pela Graça, de Charles Spurgeon, é o mais novo lançamento da Editora Hesion. É muito comum encontrarmos crentes que amam a Cristo mesmo sem ter a clareza da salvação pela graça. Com isso, eles também não conseguem compartilhar essa mensagem com outras pessoas. Neste livro, Spurgeon mostra que tudo o que precisamos fazer é apresentar o Evangelho de forma clara e acessível, e o poder de Deus fará seu trabalho na salvação do indivíduo. Em Somente pela Graça, ele apresenta o plano da salvação de modo simples, sem deixar de abordar com profundidade aspectos essenciais, como a queda da nossa capacidade de sermos salvos por meios próprios, a salvação pela graça por meio da fé que conduz ao arrependimento, a regeneração operada em nós pelo Espírito Santo, a justificação que vem pela fé somente em Cristo, a nossa libertação pela cruz das garras do pecado e a preservação divina que nos capacita a perseverar até o fim. Visite a livraria Hesion na Igreja Presbiteriana de Pinheiros ou acesse agora mesmo o site www.editorhesion.com.br e adquira o livro Somente pela Graça. Hesion, a sua editora missionária. Olha só que legal, gente. E tem um diferencial esse livro, né, Fê? Isso, a cada capítulo do livro a gente tem perguntas e reflexões para estudo. Então é uma forma de você conseguir fixar mais a leitura ou até de se aprofundar no tema que o autor nos traz. Então é um recurso bem interessante para a gente ler, meditar e pensar acerca do assunto que é tratado. Muito bem. Agora nós temos dicas de presente para o Dia dos Pais. Está chegando, gente. Está chegando. Você pensou que Sim. não? Já é agora, domingo. Pai, a gente aproveitou esse nosso lançamento e fez um combo para o Dia dos Pais com a Bíblia Pregação Expositiva Azul do Reverendo Hernandes. Então é um combo maravilhoso, até as cores combinam. A gente tem certeza que seu pai vai gostar dessa Bíblia maravilhosa, a gente já falou aqui sobre ela uma vez. Ela tem vários recursos, ela tem notas, estudo, esboço de pregações e até pregações completas do Reverendo Hernandes. Então, ótimo recurso para você ler a Bíblia e ter uma mensagem ali do lado, se aprofundar no tema, estudar realmente com uma base bíblica boa, né? Então, Reverendo Hernandes é maravilhoso e é um conteúdo, uma Bíblia com conteúdo maravilhoso também. Sem dúvida, gente. Então, ó, você já pode garantir o combo acessando o site, já está bem no comecinho, né, como sugestão. Isso. É um dos primeiros produtos que aparece, esse combo aqui para o Dia dos Pais, com um descontinho especial que a gente preparou a vocês de casa. Só para reforçar que o nosso site é editoresion.com.br. Temos mais sugestões? Nós trouxemos também um livro do Reverendo Arivaldo Dias Casimiro, Chamados para Liderar a Restauração. É um livro de estudo sobre a vida de Neemias, um livro maravilhoso.
Neemias, além de toda a história dele, ele também é usado como exemplo até hoje, não só por nós cristãos, mas no mundo inteiro, como exemplo de líder, né? Então, nesse livro, ele mostra todo o percurso, toda a trajetória de Neemias e como Deus usou a vida dele para restaurar um povo, restaurar uma nação. Então, é um livro muito especial. Ele tem o texto bíblico, a base, perguntas e respostas, espaço aqui para você escrever também. Você pode estudar sozinho, individualmente, ou em grupo também, né, em pequenos grupos, estudar junto com algum amigo. É um livro bem bacana. E também é uma sugestão para o Dia dos Pais. Então, a gente fala de liderança, né? O pai que tem ali, a família, a gestão, trabalho. Sim. É todo mundo, né? Hoje as mulheres também têm isso, né? Tem aquela questão do trabalho, de cuidar de casa. Então, assim, eu acho que ele traz uma noção para todos nós, para a família. Eu falei pai especificamente por causa da data, mas traz uma noção para todos nós de como administrar isso com sabedoria, de como fazê-lo segundo as escrituras, de uma forma leve, mas também estratégica, né? É verdade. Isso é muito importante. Então, essa dica fica para vocês também, viu? Para dar de presente para os seus pais. E para quem está fazendo o discipulado aqui, também pode acessar o site agora mesmo e já adquirir, porque essa semana, né, algumas turmas já começaram. Sim, segundo semestre começou, né? Bastante turmas voltaram a fazer os estudos, muito bom. E nós temos mais um aqui. E por último, nós trouxemos um lançamento, a gente estava fazendo a pré-venda desse livro online da Thomas Nelson, editora. E ele chegou aqui semana passada, um livro muito bom, porque se enfurecem as nações. Nós estamos em ano eleitoral, né? E são muitas vezes discussões, é um tema bem... que causa uma certa confusão entre alguns irmãos. Sim, esse livro tem por esse objetivo trazer essa reflexão sobre fé e política em tempos de polarização. Então, é um tema bem importante, você que deseja estudar mais sobre isso. E se seu pai gosta de política também, tenho certeza que esse livro vai ser legal, vai abençoar a vida dele, trazer essa perspectiva cristã num tema tão importante para nós também. E o princípio dele é principalmente dizer que nós precisamos, independente de qualquer partido político, enfim, nós precisamos unir em Cristo e cumprir com o propósito que Deus tem para as nossas vidas como igreja. Então, esse é o papel fundamental que nós precisamos pensar aí nesse momento conturbado. Ótima. Ótima dica, ótimo período, ano e oportunidade, que é essa data já para você presentear seu pai. E a dica que eu dou é, acabou, teu pai terminou de ler, já pega também, porque com certeza vai trazer umas reflexões, pontos de vista, pontos da gente meditar ali de uma forma que traz uma clareza muito boa para todos nós, né? Sim, verdade. Fernanda, obrigada mais uma vez. Obrigada a você. Por esse tempo, por separar, né, esse material tão legal, tão rico assim para todos nós e aqui trazer como sugestão para quem está em casa. Reforçando, quem quiser comprar pelo site, editoresion.com.br. Nós temos o chat do WhatsApp também. Se tiver alguma dúvida, precisar de alguma ajuda, é só entrar em contato com a gente. Perfeito. Obrigada. Eu que agradeço. Deus te abençoe. Amém. Tchau, tchau. E nós continuamos aqui, mas agora nós vamos para um rápido intervalo também. Logo mais nós voltamos. Vamos falar sobre o estilo pessoal, sabe? Você sabe qual é o seu estilo? Você se entende, a sua rotina, seu trabalho, seu dia a dia? Como isso tudo pode influenciar na sua forma de se comunicar, de se vestir? Então, Vivi Cardinale estará aqui com a gente, trazendo essa questão para a gente refletir também e se entender, se conhecer cada vez mais. O intervalo é rápido, voltamos já já. Você já sabe que a IPPTV é a sua TV missionária que transmite 24 horas por dia de
Conteúdo cristão reformado de qualidade. E você também já sabe que nós queremos ser cada vez mais relevantes no YouTube e alcançar cada vez mais pessoas neste grande campo missionário. Para que tudo isso aconteça, a gente precisa da sua inscrição no nosso canal, mas também da sua colaboração. Seja parceiro da IPPTV e ajude a manter essa obra. Faça sua doação a partir de R$40,10 para o Pix que aparece na sua tela. Se você quiser, pode doar outros valores, mas não se esqueça de colocar os 10 centavos no final para identificarmos a sua oferta. Colabore com a IPPTV e ajude a propagar a palavra de Deus. Nós contamos com a sua generosidade. IPPTV, a sua TV missionária. Olá, eu sou Marcos de Almeida e tenho o privilégio de ser um dos palestrantes do 18º Fórum de Ciências Bíblicas. Olá, sou Kali Magalhães e estarei no 18º Fórum de Ciências Bíblicas. Eu sou Edson de Faria Francisco e estarei no 18º Fórum de Ciências Bíblicas. Olá, bendiciones, eu sou Marlon Winnett, consultor de traduções das Sociedades Bíblicas Unidas. Para mim é um grande prazer ser um dos palestrantes oradores em el 18º Foro de las Sociedades Bíblicas de Brasil. O 18º Fórum de Ciências Bíblicas acontecerá nos dias 11 e 12 de agosto, quinta e sexta-feira, Centro de Eventos de Barueri. E o tema esse ano é a Bíblia, o Livro da Paz. É um tema super interessante e super atual. O evento contará com uma série de palestras e apresentações, entre outras atrações, que destacarão mais uma vez a Bíblia Sagrada. Portanto, se programe, agende 11 e 12 de agosto. Para saber mais e inscrever-se, acesse sbb.org.br. E você é o nosso convidado. Espero você lá. Espero você lá. Até lá. Bendiciones. Abraço. E estamos esperando para indagar e aprender juntos mais de essa linda palavra de Deus. De volta, e você continua aqui com a gente, ó, você mesmo, tô falando com você, Delva, você viu o Mar Hugo, que tá aqui com a gente, olha só, a Elma, que tá aqui, a Rosana Ramos, ela já tá respondendo a nossa pergunta de hoje aqui, hein, a Kátia Furtado, Tainá, que programa excelente, não sabia da nova camisa da seleção, eu voto na amarelinha, amarelinha tradicional, né, eu tô ali dividida com a azul, viu, tá tão bonita. E ela colocou parabéns pelo tema que nós vamos falar hoje, abordar. A Cleude também está aqui respondendo a nossa pergunta de hoje. Você ainda dá tempo de participar, hein? Mande a sua resposta aqui. Qual que é o pico, a montanha mais alta, né, daqui do Brasil? E aí nós temos algumas opções ali, então participe, hein? Participe, escreva aí que logo mais a gente revela para você. Mas agora eu quero falar de um parceiro. Que é, assim, uma pessoa que é um parceiro, né? Uma pessoa também, só que são pessoas, né? Porque essa empresa, ela é formada por pessoas excelentes, profissionais, comprometidas, assim, com o trabalho. E é por isso que só crescem cada vez mais, né? Eu tô falando da Quali Vinil, essa empresa de tintas, gente. Você que tá precisando mudar a sua casa, tá precisando mudar o ambiente onde você tá, mudar as paredes, dar uma corzinha diferente, entre em contato com eles, fale, eles vão dar essa consultoria para vocês, vão com certeza te assistir nesse momento de mudança. Eles vão chegar na cor ideal ali, viu? Eles vão conseguir
prestar essa assessoria com você. Então entre em contato agora mesmo, o site é o que está na sua tela, qualivinil.com.br, e marque, agende aí um encontro. Inspire-se, gente, transforme, decore, use Qualivinil. Olha só que dica boa. E a gente continua com o nosso quadro agora, quero saber mais. Você que está em casa, o que você quer saber? O que você gostaria de saber? Você já visitou o nosso Instagram da IPP.tv? Lá, gente, tem o nosso quadro de perguntas. Você manda a sua pergunta para lá, a sua curiosidade, e nossa equipe dá um jeitinho de respondê-la. A pergunta de hoje foi para o nosso diretor aqui da IPP.tv e âncora do Notícias do Bem, Roberto Quirino. Queriam saber quais três profissionais jornalistas o inspiram. Vamos ver a resposta? Olha, na verdade o início da minha carreira faz um tempinho, né? Então são nomes que talvez você não consiga reconhecer assim imediatamente, mas que fizeram parte da minha adolescência. Eu era sempre ligado ao rádio, eu sempre gostei muito de ouvir rádio, principalmente rádio AM. Então eu queria citar três nomes que são muito conhecidos do rádio, que me inspiraram e que serviram como exemplo para mim. Um deles é o Zé Paulo de Andrade, da Rádio Bandeirantes, era um grande jornalista. Como eu gostava muito de esporte também, eu tinha uma ligação muito forte também com esporte, então eu gostava muito de ouvir as narrações do Fiore Gigliotti, que narrava na época também para a Rádio Bandeirantes, era um grande narrador da Rádio Bandeirantes, também foi um exemplo para mim. Inclusive quando eu comecei no rádio esportivo, Fiore, e eu tive até a oportunidade de trabalhar com ele, então foi a realização de um sonho também, né, trabalhar com Fiore Gigliotti. E eu tenho também como um terceiro grande exemplo um dos meus mestres no jornalismo, que se chama José Desidério, que está em atividade até hoje, tem 90 anos de idade, completou 90 anos de idade e continua em atividade no rádio. Então assim, são nomes que talvez você não conheça, mas que sim me inspiraram, e que sim foram grandes jornalistas, grandes locutores do rádio brasileiro. Depois eu acabei indo para a televisão, a gente vai criando novas relações, vai conhecendo mais pessoas, mas esses três com certeza fizeram parte da minha vida e da minha decisão. Muito bem, olha só como é bom a gente saber, ter essas trocas, né? Às vezes a gente fica com curiosidade de saber quem é que te inspira, quem é que é uma referência profissional para você, né? Então, muito bom, o Quirino respondeu ali as inspirações deles, né? Dele na profissão, no seu dia a dia, profissionais que ele ainda acompanha, isso é muito legal, né? E você, qual é a sua curiosidade? O que que você quer saber? Então, mande para nós agora mesmo, pode deixar aqui no chat, que a gente vai dar um jeitinho de responder, hein? Mesmo que pareça difícil, a gente corre atrás, a gente traz essa resposta para vocês, então interaja aqui com a gente. Agora, vamos ao nosso Perguntados de hoje, né? A nossa resposta do dia. Ó, a pergunta tá fácil. Qual a montanha mais alta do Brasil? Essa você sabe? A Delva colocou Pico da Neblina, acho, né? Ela deixou aqui a dúvida depois. A Rosana Ramos, Pico da Neblina, olha só, colocou até a altura, 2.935 metros de altura. Acho que eu li certo, hein? Vamos lá. A Cleude colocou Pico da Neblina, com certeza, Tainá. E deixa eu ver aqui, a Maria Eduarda colocou, acho que a resposta é Pico da Neblina. E o Henrique também Santos, parabéns aqui para a IPP-TV. A Maria Eduarda, esse vídeo da camisa do Brasil ficou demais, hein? Muito legal, ficou mesmo, viu, Duda? Olha, gostei. E agora nós vamos para a nossa conversa do dia, né? Você que está aí acompanhando. Ah, eu não dei a resposta. Calma. Você acertou, é Pico da Neblina mesmo. A resposta correta. Como assim, Tainá? Você chama, fala e sai sem responder, né? Não tem essa não, gente. Aqui tem que ter resposta do começo ao fim, tem a participação completa. Então, a resposta correta é Pico da Neblina, é isso mesmo, gente. O Pico da Neblina é o ponto mais elevado do Brasil. Ele tá localizado no Amazonas, na fronteira com Venezuela e a Colômbia. Então, para você que queria saber, tá, ele tá no Brasil, mas tá onde? Então, tá ali, ó. Localização aqui dada para você. E nós continuamos, e nós vamos para nossa conversa do dia hoje. Nós vamos falar desse tema aí que eu sei que você ficou super interessado e tem tudo a ver com o nosso dia a dia. Mas antes disso, nós vamos para um rápido intervalo e nós voltamos, viu, para falar sobre como assim, qual a importância de nós encontrarmos nosso estilo pessoal, da gente se conhecer bem, nossa rotina, nosso dia a dia ali, nosso trabalho, o que isso influencia
na hora de escolher uma roupinha, na hora de escolher um look. Então fique ligadinho que Vivi Cardinale já está aqui e logo mais nós vamos conversar. As tardes da IPPTV têm muita teologia e ensino sempre a partir das 14h30. Segundas e quartas, você é o convidado especial para um bate-papo sobre comportamento e cosmovisão cristã no Conversa da Tarde. Nas terças, a Sociedade Auxiliadora Feminina da nossa igreja promove o culto Mulher Esperança. Quinta-feira, tem o programa que orienta você em todas as questões da vida, Aconselhamento Bíblico. E às sextas, Helenivação te convida para conhecer o mundo da capelania, gente cuidando de gente. Fique ligado nas tardes da IPPTV, a sua TV missionária. A IPPTV faz 2 anos com muitas novidades. Agora suas manhãs de quarta-feira vão ficar muito mais musicais com Palavra e Viola. Às 7h30 da manhã tem louvores ao som da viola caipira e reflexões bíblicas com o comando de Vitor Quevedo. Palavra e Viola. IPPTV, a sua TV missionária. Estamos de volta e agora com ela. Nós não combinamos, mas estamos aqui, ó. Estou aqui de tudo mais. Estou combinando. Venho combinando com o cenário e a cor tá linda. Obrigada, mesmo, obrigada, Tainá. Obrigada por participar, por estar aqui com a gente, por disponibilizar desse tempo. Eu sei que a gente tem um tempo tão precioso e corridinho, né? Mas obrigada por vir até aqui, para ter essa conversa. Obrigada pelo convite, sempre que vocês precisarem. Estou aqui para falar com vocês. Ó, você sabe que você está aqui com a gente quase toda semana. Aliás, toda semana, né? Sim! Às vezes eu tô assistindo o programa e olha eu aí! Muito bom, gente, são dicas tão boas e todo mundo que acompanha aqui, tem a oportunidade, eles colocam mesmo como tem ajudado essas dicas, como que tem bom. Feito uma mudança, né, na vida, na rotina, no dia a dia. São dicas práticas, né? Eu acho que se estilo não for prático, ele não existe. Porque a roupa ela tá presente todos os dias, né? Então, se a gente ficar só na teoria, se a gente não consegue colocar em prática, eu acho que estilo, decoração, design, estudo, se a gente só fica na teoria, não vai chegar em lugar nenhum. E a roupa, a gente não tem escolha, né? Gente, a gente precisa colocar roupa todo dia. Então, logo, vamos fazer disso de uma forma prática e bonita. Né? Unir os dois é fundamental. Ai, que bom. É isso mesmo. E aí, a pergunta é, porque você fala assim, e é tão fácil, né? A gente ouve e fala assim, ah, é verdade, eu concordo com ela. Mas aí você abre o guarda-roupa, você tá em casa e fala assim, por que que não funciona? Né? Tipo assim, a varinha mágica, não vai, eu demoro horas para escolher uma roupa e não fico feliz. Conheço. A roupa põe, tira, volta pro guarda-roupa, às vezes até com a etiqueta. Tem gente que a gente, às vezes, compra e nem tira a etiqueta de cara. Esquece, né? Esquece, e ela fica lá guardadinha até um dia, ela fala, olha você aí. E tem essa dificuldade. Qual que é a importância, né, da gente entender sobre a questão do estilo pessoal? Como é que é a importância da gente começar do inverso, né? Sim. Eu falo que, na verdade, Tainá, a maioria das pessoas é incentivada a começar pelo fim. Uhum. O que é o fim? É o look. O look do dia, né, o tal do look do dia, ele é o resultado. Então, eu convido as pessoas que me acompanham e clientes, alunas, a pensarem da seguinte forma. O look não pode ser do dia, ele tem que ser da vida.
Primeira coisa. É, por quê? Ser blogueira e colocar look do dia é uma profissão. Ok, tem meninas que fazem isso muito bem, é gostoso de acompanhar as ideias. Só que a gente, no dia a dia, que não é blogueira, que eu também não sou, tá, gente? Blogueira de moda, eu sou consultora de imagem e estilo pessoal, eu até vou falar sobre a diferença disso. É, eu não vivo pra ficar fazendo look, ficar postando truques, etc. Porque a nossa vida é corrida, é o que você falou até quando você me agradeceu pra chegar aqui. É, então, se a gente começa pelo fim, a gente acha que o ideal é começar pelo look, e até ficar viciada, tem assim um post que eu todo ano eu repito ele, se não todos, a cada 6 meses, que é 1000 referências e nada para vestir, ou nada colocado em prática. Você fica guardando, confessa. Aqui, ó, temos uma confissão no ar. Uma pasta aqui no Pinterest, aqui. É a tal da pasta no Pinterest. São os salvados do Instagram, que você fica com aqueles milhões de looks maravilhosos que você nunca vai usar na vida, ou que você não usa para muita coisa. No máximo, você põe aquele look churrasco. Eu falo que o clássico é colocar no Google, look churrasco. Você vai com a mesma roupa de todos os dias, né? Porque a gente também tem isso. Exatamente. De olhar pro guarda-roupa, que dá essa angústia de você abrir o guarda-roupa, aí você fala pro marido, né? O marido fala, não tem roupa. Ele, mentira, eu tô vendo um monte de roupa aí. Olha esse armário, não tem espaço pra mim. Não tem nem espaço pra tirar roupa. É, por quê? Porque a gente começou pelo look. Fiz isso muito tempo errado, tá? Então, assim, eu também falo com conhecimento de causa. Eu fui compulsiva por compras. Então, eu tive aquele guarda-roupa abarrotado de você não conseguir usar a peça de tão amassada que ela tava. De esquecer a peça no fundo do armário, de chegar e colocar a sacola no fundo, sabe assim? Tipo, depois eu vejo isso aqui. Fiz muito isso, né? Não façam isso, gente. Se você faz, alerta. Mas qual é o ponto, Tainá? Porque eu comprava por isso. Ah, eu vi alguém, achei maravilhoso. Não pensei se aquilo fazia parte da minha vida, se aquilo tinha a ver com o meu estilo, se aquilo tinha... É, e quando eu falo fazer parte da vida, é como é o seu estilo de vida. Então, por exemplo, eu ando de transporte público. Dá para usar salto agulha todo dia? Complicado, né? Complicado. Então, eu falo que o estilo pessoal, quando a gente começa pelo começo, já que eu falei do errado, que é começar pelo fim, dos looks maravilhosos que a gente fica colecionando, e aí a gente compra o igual da moça e nunca vai usar, é a gente pensar o que eu gosto, o que faz sentido pra mim, o que é bonito pra mim. Eu falo que a beleza, ela não é relativa, ela tem nuances. Que é feio, feio, gente. Mas a beleza, ela tem nuances. Né? Pode ser que alguém esteja me olhando e fale, nossa, combinação linda de cor. Alguém olha e fala, ah, não sei, não gosto muito de azul. É esse pensamento. Uhum. Só que não adianta você pensar só no que você gosta e não pensar na sua vida. Porque senão você vai ter um monte de roupa linda que eu falo que vira quadro. Ela não funciona. Então é mais legal você comprar uma manequim, colocar a roupa lá pra ficar admirando, porque você não vai conseguir usar. Entendeu? É o real isso, assim. É muito isso. Se meu trabalho não permite usar saia, eu passo parte do meu tempo dentro de um trabalho. E aí, onde eu vou usar essa saia? Esse é o ponto. Né? Exatamente. Eu vivi isso. Primeira vez que eu fiz um armário que eu achei que estava super inteligente, eu deixei mais saias do que calças. E era uma época que eu andava muito de moto. O que adiantava ter um monte de saia? Nada. O que aconteceu? Em pouco tempo as minhas calças desgastaram. Teve uma que chegou a rasgar mesmo. Tanto que eu usei, sabe quando a gente fica puxando, assim, ela desgastou. Mas, e as minhas saias lá intactas. Por quê? Eu não pensei nisso. Por isso que eu falei que é vivência também. Então, o guarda-roupa, ele precisa unir beleza e praticidade. Senão, ele não funciona e acontece isso que você falou. Nossa, mas eu vi aquela dica daquela blogueira tão maravilhosa pra fazer aquele look que eu nunca vou conseguir usar. Uhum. Entendeu? Então, esse é o segredo. Mas, começar pelo começo. Começar pelo começo, eu achei isso o máximo, gente. Eu acho que eu já vi um vídeo seu falando um pouco sobre esse tema. E foi um virar, ou não, foi uma pré-aula sua. Ah, sim. Foi uma pré-aula. E foi um, assim, virou a chave na hora. Eu falei, por que eu nunca pensei nisso? O quanto a minha rotina pode influenciar? E assim, pra gente começar a viver, quais os 3 passos iniciais, se podemos dizer isso, né? A pessoa tá em casa, tá assistindo agora e fala assim, ah, eu quero realmente pensar em tudo isso. O que ela pode perguntar para ela ou o que ela pode entender para começar? Tá. Primeiro ponto é esse. Entender a sua vida. Uhum. Como é a sua vida? O que faz sentido para você? Então, coisas simples. Tem um exercício que eu passo, tanto para as minhas alunas, quanto tem no meu planner, que é gratuito. Como para as pessoas que eu atendo como consultora individual,
Coloca a tua rotina aqui nessa planilha. De segunda a sexta, o que que você faz? Para ter uma ideia de onde você passa mais tempo. Uhum. Pode ser no seu trabalho, pode ser na sua casa, pode ser dando aula, pode... não importa. Você precisa entender a sua rotina, entender o que toma mais do seu tempo. Entendendo isso, aí você vai colocar. Que tipo, existe um dress code? Existe uma roupa que eu preciso levar em consideração? Então, por exemplo, algumas meninas que provavelmente assistem a gente preferem ir de saia para a igreja. Então, peraí, então eu preciso de um guarda-roupa que eu contemple pelo menos 4 looks de com saia, porque aos domingos estou na igreja. Exatamente. Então, é primeiro puxar para o prático. Depois disso, fazer uma... Então, esse é o primeiro passo. Entender a própria vida. O segundo, fazer uma limpeza nas referências. Sabe aqueles mil looks do Pinterest? Mas fica no acesso. Mas estão lá. Tem que limpar mesmo. É, escolher 5. Os 5 preferidos. Tem gente que fala assim, tem algumas clientes que eu passo esse exercício, ou algumas alunas, que elas falam assim, Vivi, é impossível escolher 5. E aí o que acontece? Quando extrapola das 5 imagens que são referências, eu vou olhar, são repetições. Então, vou te dar um exemplo prático. Esse look que eu tenho um muito igual a ele, assim, a mesma fórmula. Camisa, calça soltinha e um casaco possível de uma outra cor, cinza e preto. Então, é uma formulinha que eu vi que tá dando certo para mim. É lindo, tá, gente? Eu tô vendo aqui de pertinho, tô assim, eu só passando o olhinho. Com a bolinha fechada e tal. Então, assim, hoje tá dando certo isso pra mim. Então, assim, quer dizer que, porque mudou a cor, é que a gente acha que mudanças sutis em alguma coisa fazem uma mega diferença. E no visual, muitas vezes não fazem, entendeu? Então, olhar suas referências de novo e deixar só 5. Fazer o que a gente chama de mood board, muitas vezes, né? Então, assim, é um mural de referências. 5 imagens que te inspiram. E pode não ser só de look. Olha que interessante. Pode ser de uma decoração. E aí você prestar atenção nas cores daquela decoração. Você prestar atenção se é uma decoração com mais ou menos detalhes. Porque o nosso estilo pessoal, é o seu jeito de fazer as coisas. Se a gente for lá na etimologia da palavra, que eu amo entender isso, é algo que hoje eu estudo muito, estilo pessoal é o seu modo de escrever. Para você ter uma ideia, era modo de escrever. Olha só. E a gente acha que estilo só tem a ver com roupa. E não é. É o jeito que você faz tudo. Adianta eu fazer um guarda-roupa super complicado, cheio de peça que amarra, para uma pessoa prática? Ela não vai usar aquela roupa. Não mesmo. Olha, eu tenho umas peças lá que eu usei acho que uma vez, mas ela dá trabalho para passar. Ela para colocar, tem que mexer, tem que puxar, tem que não sei o que. Aí eu falo, eu uso depois. Aí em outro dia. Aí hoje não é o dia. Hoje não é o dia. E nunca é o dia. E ela tá lá linda. Dia. Já olhei para ela, já tô assim, tipo, acho que eu vou passar adiante. Talvez tenha alguém com mais tempo do que eu. Pra usar isso aqui. É isso. Então aí você une. Pera, como é a minha vida e do que eu gosto de verdade. E o terceiro passo, Tainá, é que as pessoas acham. Até teve uma aluna na semana passada que me fez essa pergunta no curso. Vivi, e se eu não tiver uma necessidade de comunicação? Uma pessoa comum, um dia comum. Sou uma mãe e eu acho que o que eu visto não comunica nada. Bom, a notícia é, comunica. É impossível a gente não comunicar nada através das roupas. Impossível. Porque a primeira linguagem é a não verbal. Sabe aquela história? As pessoas, elas fazem uma ideia de você nos primeiros 15 segundos. Cérebro, isso é inevitável. Então, a gente pensar, pera, eu quero que as pessoas me vejam como? Como que eu... Como, até meus filhos. Então, por exemplo, teve uma pessoa que fez o meu curso, uma menina que fez o meu curso, falou assim, Vivi, eu queria ser mais feminina, porque eu tenho filhas mulheres agora. Então, eu queria ensinar isso para elas. Olha isso, a necessidade que ela identificou. Porque eu saí do mundo corporativo, aquele mundo mais pesado, com uma comunicação mais masculina, o social, e eu quero mostrar uma comunicação mais feminina. Eu não sei fazer isso. E aí ela aprendeu no curso, entende, Tainá? Então, assim, é utópico a gente achar que a gente não comunica nada. Isso é tão importante, vou dar um exemplo prático aqui pra gente. Estou até conversando com meu marido esse fim de semana sobre isso. Quando a gente assiste um culto, existe uma razão pela qual os presbíteros e os pastores usam terno ali. Eles podiam estar de bermuda e calça jeans. Bermuda, calça jeans, camiseta. Mas será que a comunicação chegaria até a gente da mesma forma? Influencia. Entende? Então, assim, poxa, eles se vestiram, eles pensaram naquela roupa para estarem ali para passar a palavra. Pegar.
E a gente acha que, ah, não, passa despercebido. Não passa. Exato. O cérebro entende. Então, vou recapitular. Entender a sua vida, a sua rotina. Entender de verdade o que você gosta. Fazer uma peneira aí. E o terceiro é, com quem eu impacto com a minha comunicação? Quem são as pessoas que recebem essa comunicação? Em casa, trabalho, tudo. Rua, vizinho. Tudo. Tudo, né? Até se precisar, olha de novo aquele primeiro exercício da vida para você entender. E quem são as pessoas mais importantes? Uhum. Também tem isso. Não dá para agradar todo mundo. Não dá para comunicar com... Não existe isso, tá, gente? Quando tudo importa, nada importa. Isso é verdade. Quero até aproveitar para compartilhar algumas mensagens, né? A Márcia Gomes, ela falou que ela usa, acho que é a roupa, né? Ela falou, eu uso mesmo, quando eu ganho aí que eu uso bastante. Boa. Ela não tem crise com problema de deixar a roupa parada ali, isso é bom. É bom. Isso acho que já é um sinal de mostrar, de se conhecer, né? De estar feliz, estar bem, né? Sim, até pela certeza que ela escreveu isso, é muito legal. É. Isso mostra um traço de estilo dela que ela vai usar o que é novo. Também é uma crença que a gente tem, né, Tainá? Na maioria... Tenho quase 40 anos, a gente foi criada assim, não, ter roupa de sair é roupa de ficar em casa. É, isso é coisa de criança, gente. Eu lembro gente. Disso, gente. Porque a criança se suja, né? Ela brinca, ela desgasta a roupa de um jeito diferente. Adultos, né? Ai, não gente. Precisa. Olha, eu vou te falar, porque eu tinha isso mesmo, e às vezes eu acho que eu carrego isso comigo. Toda vez eu vou sair, eu olho pro meu marido e falo assim, você acha que tá muito formal, tá muito chique, tá muito assim? Ele, amor, como assim? O que você tá falando? Não, porque a gente vai no lugar, vai ter amigos. Ele falou assim, amor, você tá linda, vai assim. Mas não tá muito assim? Ele, o que, tá que muito. É muito assim? Aí eu aqui, tipo, não sei, uma festa, né? A gente, o que, que é muito assim? Às vezes nem a gente sabe, né? Exatamente. É aquela dúvida. Na infância. Foi bem Olha. Legal você falar isso. É, por quê? A minha mãe me ensinou um hábito. Fazer escolhas de um jeito interessante. Na dúvida, vá melhor vestida do que você poderia. Porque isso é um sinal de respeito com quem te convidou. É melhor você estar melhor vestida do que pior. E até você vai se sentir melhor. Quando você não se sente melhor? Quando tem alguma coisa ali que você precisa olhar, sabe? No aconselhamento bíblico. Isso é verdade. O contrário também é super verdadeiro. Por que você acha que você não merece usar uma roupa nova? Por que, que é só nessa ocasião especial? Porque, entendeu? E tem roupa que nem é tão especial assim, a gente dá um crédito, nossa, só porque é nova, só porque não sei o que, entendeu? Então, a roupa também é comportamento, as escolhas também fazem parte disso. Meninas que se acham, por exemplo, nossa, não saio sem maquiagem de jeito nenhum. Pera, o que, que acontece pra ter essa regra tão rígida? Então, é importante a gente também conhecer essas regras rígidas que a gente tem. Uhum. E, principalmente no guarda-roupa, Tainá, acontece um fenômeno. Eu falo que é a lei de Pareto, né? Ou regra de Pareto, que é 80-20. Você acaba usando 80% do tempo, 20% do guarda-roupa. Geralmente, quem carimba as roupas assim, sabe? Ah, essa aqui é só pra isso. Essa aqui é só pra aquilo. Essa aqui é só pra aquilo outro. E aí, também faz o guarda-roupa ficar lotado, sem nada pra vestir. Entendi. Acho que nós podemos continuar essa conversa depois. Eu vou participar, né? Fecha algum curso, a gente conversa, né? Uma consultoria, quem sabe? Me identifiquei muito com algumas questões, eu não sei você aí em casa, Vivi, mas brincadeirinhas à parte, né? Mas é muito isso, né? Eu acho que, e não tem uma exceção, né? Todo mundo em alguma fase da vida vai passar por esse momento, às vezes mudança de emprego, às vezes mudança de rotina. Ah, agora eu vou dar um tempo, eu vou tô passando por uma fase de ser mãe, né? Então isso também muda na gente, influencia, sim. Né? Sim. E muitas vezes a gente está falando de grandes mudanças aqui, uhum. Né, Tainá? Mas às vezes poucas mudanças influenciam e a gente não percebe, a gente vai vivendo. É. Principalmente em cidade grande, a gente tem muito acelerado, né? Muito acelerado, aí a gente se atropela. Ai, gente. Ó, a Elva colocou aqui, ó. Quando gosta de uma roupa, uso muito. Quando não, ela já passa adiante, ela dá. Vivi, nós estamos encerrando, o tempinho está acabando, chegamos aqui ao fim, mas eu quero agradecer muito a sua participação e quero que você deixe o seu canal de comunicação. A gente sempre passa, mas nada melhor como você divulgando, você falando, fazendo um convite para quem está em casa para conhecer ainda mais. Opa, trabalho. Passou tão rápido, gente. Ó, é arroba Vivi Cardinale no Instagram, estilo com propósito Vivi Cardinale no YouTube. E eu vou fazer um convite, Tainá, que você falou do... Eu vou dar um curso, o único curso gratuito que vai ter esse ano, que vai acontecer na primeira semana de setembro. Então, fiquem de olho, porque vai ser... A gente está decidindo, né, se vai ser uma super aula ou a semana inteira, mas vai ter um evento especial que eu vou entregar
eu vou aprofundar tudo que a gente falou aqui. Pra ajudar o pessoal. Deus, olha só que presente para você que está acompanhando. Então já fique de olho em todos os canais de comunicação da Vivi. E se quiser, esqueci, qual é a data mesmo? Manda aqui no chat, acho que a gente tenta manter vocês atualizados, viu? Obrigada, Vivi, mais uma vez. Deus te abençoe imensamente. Amém. Você e toda a sua família. Obrigada. Tá crescendo. Sim, tá crescendo aqui. Ai, parabéns, mamãe. Obrigada. Um beijo. E obrigada a você que participou, que esteve aqui, deixou sua mensagem também, acompanhou desde o começo, né? Deus abençoe sua vida e até amanhã, né? Se Deus quiser. Tchau, tchau.